Estamos de volta com mais um vídeo do canal. Dessa vez para trazer o esquecido, mas não abandonado, pelo menos por mim, Warhammer Age of Sigmar. Eita carai, quase que não saiu porque eu dei um arroto. Warhammer Age of Sigmar, Realm of Ruin. Esse que é um RTS de Warhammer, do universo Warhammer, só que focado na questão no universo medieval do Age of Sigmar. O universo do Age of Sigmar, me corrijam se eu estiver errado, eu acho que não é o mesmo universo do Warhammer, do Total War Warhammer. Eu posso estar completamente errado, mas eu conheço pouquíssimo desse jogo, desse universo Age of Sigmar. Esse jogo é mais focado na história. Ele tem algumas coisas como modo conquista, ele tem modo, um modo de criação no menu, onde você pode fazer mapa, coisas do workshop e tudo mais. Ele tem um multiplayer que eu acho que não tem ninguém jogando. Vamos lá, vamos estar jogando a campanha dele aqui. Eu vou estar trazendo alguns episódios desse jogo aqui no canal. E simbora, nova campanha. Olha, vamos estar jogando no veterano, por que não? Esperança na escuridão. Corajosamente, Sigrun liderou os Eternos Tempestforja pelo terrível gargalo do pântano, em busca de magias potentes que possam salvar Harkanibus. Ela enviou os caçadores à vanguarda... Caramba, não deu pra ler tudo, não. Os reinos mortais foram saqueados. Isso dá pra ler. Devastado pelos seguidores dos Deuses do Caos, o reino bestial de Gur está à beira da destruição total. Cruzados da Aurora, liderados pelos Eternos Tempestforja, marcham para as Terras Selvagens, levando a Ordem a um lugar tomado pela violência. As fortalezas de seus assentamentos são atacadas pelos elementos, feras e coisas piores. Maluco? A nossa protagonista é uma... é uma líder chamada Sigrun, que parece um rapazinho, não parece? Harkanibus, Colônia da Aurora. Ah, eu tava dando uma olhada no jogo antes, a legenda, ela tá bugada. Algumas letras não aparecem. Ou isso é coisa do universo de Warhammer, né? The Orcs grow brazen. They bleed us. And now we are too depleted to respond. Como vocês podem ver, and now I risk what little we a letra A não aparece. Trust my augury, Sigrun. There is an artifact. A letra E também não aparece. If we can claim it, we can cleanse the orcs and save our cannabis. Keep faith. É aleatório, aparentemente. The cost is always sacrifice. You doubt my divination? No. Forgive me, Demetrius. If Harkanibus survives, its legacy will be worth any sacrifice we make. Obtaining this power may end up being the reason we were sent here in the first place. And before we even learn of this, Sigmar calls away the Lord Celestine with over half the crusade. Well, I guess there's no point fighting if you're not hopelessly outnumbered. Sigmar is forced to wage war across all the mortal realms. It is why he forged us, Aiden. To win impossible fights. Yes, Sigmar. Dá pra ver que rola uma química, né? Entre os personagens ali. Meio que de... Even fewer will stand to defend her. A Sigrun é séria. It's better to die in the attempt. E o outro cara é um palhaço. You're swallowed by time and dust. Deu pra ver que o Eden é um palhação e a Sigrun é uma mulher séria. E mais devota, talvez. Realm of Ruins. Warhammer Age of Sigmar. Eu acho que esse é um daqueles jogos únicos, né? Ele lançou, ficou meio esquecido e provavelmente não vai ter outro. Sigrun and the rest of the chamber aren't far behind. Hopefully the maps we made when the Dawnbringer Crusade first settled remain accurate. We should get moving.
Ah, eu provavelmente vou estar trazendo pro canal uns episódios pequenos desse jogo aqui. Capítulo por capítulo. Vocês que sabem, comentem aí. Acho que eu vou estar trazendo pequeno mesmo. Deixa eu ver esses bonecos aqui. Ó. Esses caras aqui são unidades de batedores, aparentemente. A gente tá indo na frente aqui pra poder ver se não tem perigo, né, pro resto do grupo. Encontre um caminho pelo pântano. Estamos no pântano aqui. The Astral Compass shows the way. Gur is a savage and hostile realm. I heard Sigrun and Iden say the realm destroyed its moon. Caramba, o esqueleto. Mortals are not meant for such places. Savage it may be. Well, that's its nature. Be thankful that these lands have not yet succumbed to the horrors of chaos. Ready to scout. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Forge a path. There. Oryks. Oryks. Let us eliminate them. Vamos acabar com eles. We have met the enemy in combat. Durante o combate a gente fica travado nos inimigos sem poder sair. Isso é uma mecânica interessante. Mover e atacar, blá blá blá. Aperte F para desligar o modo ataque. Como assim? We see a prey. Kill them all. Hold nothing back. O que que muda apertar o F ou não? Acho que só muda na hora de movimentar o boneco só. O F é pra atacar direto, na verdade. O clique é pra andar até o inimigo. Ou andar no mapa normal, né? Aí. Ó, mais inimigo. Uma pequena quietinha de FPS. The Uruk flees. We should finish him up. Hold, Nerus. Eldris. Maluco. We should slay it. It is a savage beast. It would likely make short work of us. Besides, we must mark the path for the main force to follow. Ok. Não dá pra lutar com aquilo ali, galera. Vamos ter que passar por aqui. Caminhos ocultos. Vamos ficar invisível. Aí. Aí, nada de lutar com esse bicho aqui. As habilidades custam dinheirinho aqui em cima. Pedra do Reino. Esse é o custo das habilidades. Ok. Conseguimos chegar aqui. Eyes open. Mongrel beasts. They will surely sniff us out whether we hide or not. Não dá pra se esconder dessas feras aqui, elas farejam. Esses cachorros farejam a gente. This ruin is on the map. Thanks, Sigmar the Swamper. Capturando regiões. Igualzinho o Dawn of War, né? Quem jogou o Warhammer 40k Dawn of War 1, 2 e 3 vai lembrar dessa mecânica de capturar recurso. The path is marked, Eldris. Your orders? We should check the other locations on the maps. It may prove fruitful. Beleza, por enquanto esses prédiozinhos só curam a gente, né? Eles não geram nada. Eu não vou escolher os três lados aqui. Vou capturar um lado só. Vamos vir por esse lado aqui. Será que eu preciso capturar o outro negócio aqui? O jogo não tá mandando. Não tem objetivo secundário, então vamos por aqui. Recuar caso eu esteja morrendo.
chance to apertando fight. R. Do you think it's wise to be so deep in the swamp after Sigmar? Quando você recua nesse jogo aqui, os bonecos eles saem correndo para base. Something powerful we could protect our cannibals. I'm not so sure. Sigrun trusts Demetrius. Have faith in him. I've fought under Sigrun for over a century. Aê, from lá. Here to Akshi. I trust her, but not this place. Mais cachorro aqui. Time for some blade work. Mata logo os cachorrinhos. Finalize os cachorros. Feras pulguentas. Get moving. Aqui tem uma habilidade de revelar. We're the Stormhold. Caramba! The fellow retinue is under assault from Oryx. We cannot wait. We must help them. Van! Vamos lá. Iniciando uma investida. Se eu acertar, eu causo dano adicional quando entro em combate. Charge the enemy! Aperte C para mirar e depois C novamente para dar investida no inimigo. Vamos lá. Caramba, olha o dano. Olha o dano que deu. Já chegou matando os carinhos já. A investida. Morre. Yorix are weak. Let us mark this trail and push on. Ok, são fracos. Os Orcs são fracos, é? Estão subestimando eles, meus amigos. Without a clear path, our army will lose cohesion in this wretched fen. Cocky, cocky storm kits. Let's crack them open. Maluco. Might be more coming. Murkfang's gonna want a nice chat with Dee. Mas cercaram a gente, ferrou. Vanguard Hunters, fighting formation. Os orcs e o Warhammer falam tudo errado. É muito engraçado. Caramba, fomos capturados, né? Sigrun, the Vanguard Hunters have not reported in. We are still finding their markers. They must have moved deeper into the swamp. We continue along their trail. Very well. Warriors of Sigma, forward! Aê! Seleção de grupo. Arraste e segure para selecionar várias unidades. Ativar uma habilidade em comum mudará o foco para a próxima unidade do grupo, que tem aquela habilidade. Algumas habilidades compartilhadas de unidades são acionadas de uma vez só. Voar é um exemplo. Ah, então pera aí. Ah, só tem uma unidade igual, né? Só tem uma unidade que são os caras do martelo aqui. Ó, olha o estandarte de Sigmar. Que bonito. Ou, comentem aí. O Sigmar é o rei? Ou ele é o imperador da humanidade? Porque eu não me lembro. Acho que o Sigmar é o rei, né? Eu não me lembro do universo medieval de Warhammer. For how hostile it is. And the smell. The static warrior invites defeat. Siga a trilha deixada por Eldrus e sua comitiva. Vamos ter que achar uma luta agora. Eu vou fazer o mesmo caminho que eu fiz. Keep moving. Do not falter. Vou fazer o mesmo caminho que eu fiz da vez em que eu tive aqui. A quick change of position. I shall wrong foot the enemy. Putz, aquele bicho grandão que a gente não matou. Maybe Eldris didn't make it any further. Perhaps. Though I grant him sense enough to avoid it. Regardless, we'll deal with it now. Porrada. With pleasure. Vamos à habilidade da mulher aqui.
Retaliação furiosa, ela... ela bufa dano e deixa os caras implacáveis, ou seja, eles não tomam stun enquanto eles estão bufados. Aê! Here we go. That's more like it. We're barely past the choke, and already such powerful enemies. My hand is forced. Stormdrake guard to the front! Oh? Dragão! Temos fucking dragon agora. Habilidades como guarda Tormendragão tem ataques direcionados poderosos. Pressione E para incendiar. Mire e depois aperte novamente. Ok. We will destroy them. Liberators ready to command. The enemy plan is revealed. Manner of the reforged. Vamos lá, dragão. Maluco, olha o fogo. Eu misturei o estandarte do cara, mas o fogo do dragão. Caraca, o dragão é peso pesado, mano. O cara cura. A habilidade do estandarte é muito roubada. Eu andei dando uma testada antes de começar o jogo. Essa habilidade do estandarte no modo Skirmish, Escaramuça, ela stuna os inimigos no final. Deve ser algum upgrade, né? É claro que no modo campanha as paradas elas são muito mais fáceis, né? Tá todo mundo sendo introduzido a uns inimigos fraquinhos. Mas eu acho que eu pretendo gastar umas horinhas no multiplayer desse jogo, hein? É capaz de eu trazer gameplay do multiplayer desse jogo pro canal. Fiquem ligados aí. Escudo de Sigma. Mata logo esse bicho aqui. Eu posso usar o fogo do dragão, mas vou usar depois. Morre, troll. É um troll ou um troll? Será que bicho é esse? We can move the main force up and secure this location while we forge ahead. Vamos se curar aqui. Será que eu passo o mesmo caminho? Ou eu pego outro caminho diferente? Eu poderia pegar esse negócio aqui. Acho que whatever, né? Vamos fazer o caminho que o cara fez, né? É a melhor coisa. Cura. Pronto, curou o cara. Esse maluco não precisa curar a vida inteira dele, porque ele tem o banner de cura. Vamos tacar fogo aqui. Pronto, morreu metade. Já morreu quase tudo já. Vamos lá. Ah, o dragão não ataca, olha só. O dragão não consegue passar. Agora ela conseguiu atacar a mulher do dragão ali. Tipo de unidade. Espada ataca inimigo com investida. Escudo tem muita armadura e pode aguentar dano à distância. Arqueiros são guerreiros que atacam de longe com arma à distância. E heróis e vilões são únicos. Espada supera escudo, escudo supera arco, arco supera espada. E algumas outras unidades não seguem a tríade do combate. Você precisa aprender quando e como posicioná-la. Ok. Os heróis, no caso, né? Deixa eu olhar essa mulher aqui, na moral. É uma mulher... Olha o olho dela brilhando, cara. Você tá doido? É uma mulher... Olha isso. Uma mulher em cima do dragão. Cacete. We are Sigmar's Storm. É uma feminista. Ao invés dela ser o dragão, ela tá montada em cima de um. Caramba, é uma feminista do mundo invertido. Taking up position. We shall outmaneuver the enemy. For Sigmar's glory, we advance. Our hammers doom them. Bufa.
Bufa retaliação com a mulher aqui. Taca fogo ali nos inimigos ali. Caralho! Muito foda, cara. Muito legal. Eu não sei se é o bufo estandarte aqui. Ah, não. Eu tô sem dinheiro pra bufar o estandarte. Quando eu bufar aqui, eu vou... Quando voltar aqui, eu vou usar o estandarte. Aí, agora o estandarte vai curar o grupo. Estandarte no chão. Balança a bandeira. Olha isso. Muito massa, cara. Ah lá, cura em geral. Sigrun, here. More signs of battle. I recognize those Sigmarite footprints, and there are Auric tracks. They lead in that direction. Eldris and his retinue should not have ventured further without regrouping with us. Lord Sigrun, let me fly ahead. I will find them. Very well. Search, but do not engage. And have a care, Mazarin. I do not want to lose my only Stormdrake guard. We shall be safe from harm whilst on the wing. Ah lá, a feminista vai sozinha. Uma das piores coisas que se pode fazer é separar o grupo, né? Quando você tá em menor número. Separou o grupo... É sinal de que vai dar errado. Nunca separe o grupo. We should continue the search ourselves. We may find more evidence of their fate. Ah lá. Duas unidades de porradeiros aqui. Ah, o que esses caras estão fazendo? Ah lá, o mago aqui. Aquele maguinho tá aqui. Ele provavelmente vai ficar... We have found them. Taking ground for Sigma. Vai ficar cuidando desse lugar aqui, né? I'll bring us glory. Dá porrada aqui. We'll defeat this foe. Bate aqui. Mata os lobinhos. Sigma's enemies attack me. Aê, mata tudo. Eles têm pouquíssimo dano mesmo, esses guerreiros de martelo. Quem mais tem dano aqui são os heróis e as unidades porradeiras, né? Aquelas que a gente jogou no começo. Uso o estandarte para curar os amiguinhos. Reforça. Aê, repeliu. Ah, então não era uma habilidade que só tinha no multiplayer. Eu tava viajando. Ele repelia no final da canalização. Mata os caras tudo aqui. March on command. Simbueiras, devagar. Safe. Eu acho que eu vou ficar guardando só pra usar o estandarte, os pontinhos aqui. Talvez não. O especial da mulher faz com que os aliados deem mais dano e tem mais velocidade de movimento. Talvez seja bom pra usar antes do combate começar. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sigrun, look there. An Auric war camp. Eldris and his retinue may be held there. We should raise it and search for signs of them. To fight is to serve. Vamos lá, vamos pra cima. Furious retribution. I am Sigmar's will. Bufa. I fear no enemy's weapons. Sigmar's aegis. Bufa as coisas de Sigmar aqui, pronto. Todas as minhas unidades aqui estão com escudo agora.
É só a gente avançar. Parece que o bônus de dano da Sigrun faz uma diferença grande, hein? Faz uma baita diferença, pelo que eu tô vendo. Vamos usar o estandarte aqui pra curar os amiguinhos. Ó, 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 ó. I call upon us here. Ó. Reviver um. Reviver outro. Caramba, muito foda essa habilidade. You've searched the camp. They were certainly here, but the Oryx have clearly moved them. I found Sigmarite footprints leading further into the swamp. We must catch up with them. Vanguard hunters are the best chance we have of finding a way to the arcane power Demetrios seeks. With luck, Mazarin has already spotted them. But until we meet up, we have no eyes above us. Agreed. Call a squad of prosecutors to the front. We have precious few to spare. Without Vanguard hunters, we're blind to ambush. Move out! Aê, vitória! Caramba, veio uma galera ali, hein? Tudo pra procurar os soldados perdidos. Uhum. Nossa pontuação. Comando. 20 minutos de partida. Não capturamos todos os conduítes. Whatever. It doesn't matter. Bom, vamos pra próxima missão. Eu vou abrir uma exceção pro primeiro episódio. Vou trazer o capítulo 1 e 2. Vamos lá. Caminhos esquecidos. Nas profundezas do charco, os corajosos eternos Tempestfódia foram forçados a lutar a cada passo em busca de seu objetivo. Cada guerreiro caído se tornava mais um Porra. As profundezas. Eu tô gostando do clima do jogo, né? Bem Dark Fantasy. É como se o mundo fosse horroroso e sujo. O quê? Tipo, maluco? Com essa armadura aí? O cara vai pular também. Jogou o estandarte do Sigma. Herege. Não é pra você soltar esse estandarte nunca, maluco. Only Oryx could make a home out of this rotted filth. Waxes. The magic of wilds and beasts grows stronger. Had I divined the power earlier, perhaps I would not have found the mire grown so deep. It is more than that. A planta em forma de caveira, mano. Muito estranho. Not just from the Oryx. Death comes for everyone. Eventually. Except us. This way. We are reforged anew. Again and again. Until all feeling of pain and caring is lost. Caramba. Isso que ela tá falando é porque eles são guerreiros imortais, né? Somos forjados de novo e de novo. Eles ficam morrendo e voltando. No começo do jogo, aquele cara que foi capturado falou que ele luta do lado da Sigrun durante séculos, né? Então, provavelmente, eles ficam revivendo. Por isso que quando os Space Marines... Por isso que quando esses soldados aí morrem de Sigma... Eles explodem numa luz branca, Elegant, né? Take flight. Então eles devem ser criaturas imortais, yes, né? Lord. I'll keep a keen eye. Caramba! Agora que eu me toquei na hora que ela falou. E ela disse que eles vão perdendo zelo e dor. Eles vão perdendo medo. Vão ficando meio maluco. É, imortalidade faz isso, strong. Né? This is eu not fico the imaginando place. Se... Haverá um cenário futurista na humanidade no qual trocar de corpo e ser imortal não causará doenças na nossa mente. Se você jogar Dragon Age, eu sempre gosto de Dragon Age porque é um exemplo bom disso. Os elfos, quando eles viviam muito tempo, eles se auto-encerravam a vida deles, né? Porque eles ficavam com uma doença na alma, né? Nós chamamos de depressão. Eles chamavam de...
eles faziam um ritual chamado Utenera, né? No time to mourn the fallen Sigrun. Look, o dragão morreu. These orcs will pay for this. Aquele dragão morreu. For Sigma! Como eu tava falando, ó, o maguinho tem magia também. Ele estuda. Como eu tava falando sobre Dragon Age, esses seres imortais, no caso os humanos em Warhammer, eles morrem, né? Nesse Age of Sigmar eles são forjados na guerra, forjados eternamente pra guerra, né? Então talvez eles não morram nunca. No caso, soldados do Imperador, né? Então eles devem causar danos à alma deles e à mente deles. Aê, capturamos. Stupid storm gits! You think you got the grit to march here? Come on, get some! End up like your Dracoff! Auric filth! I'll show you Sigmar's wrath! Aiden, hold! With no vanguard hunters watching our flank, we will meet our reforging if this muster point falls. Gather the battalions. I'll secure the path here. Ser reforjado significa morrer. Beleza, curso de recrutamento. Pressione G para abrir o menu de recrutamento e tem a fila para recrutar, blá blá blá. No posto de comando. Eu acho que eu vou recrutar um desse aqui. Acho que eu vou recrutar um monte de ranged. Vou recrutar só mais um guerreiro desse aqui, pronto. Fez 8 já. This is why we are here. Vamos vir aqui. Essa areia aqui, ela dá slow na gente. Vamos mandar um batedor aqui. Tá. Disparo à distância. Segurar pra mirar. E ela fica com a visibilidade limitada. Ela só atira no arco. E vai ser flanqueada provavelmente. Vamos lá, vamos passar aqui. Caramba! Nossa, volta! Ufa! Caralho, volta pra cá! Our foes are upon me. Our crossbows are ready. Caramba, olha isso! Our foes olha isso, cara! Estão atirando na gente! The wrath of Azir! Caralho, sai daqui, velho! Quem tá atirando na gente com esse range absurdo? Não dá pra passar por aqui, não. Aqui é muito difícil de passar. Passar por aqui vai ser um problema. Complicado. Eu vou ter que... Acho que eu vou ficar de olho aqui. Vamos fazer o seguinte, eu vou ficar de olho aqui. Não, fica de olho aqui, ó. Esse cara aqui, esse cara aqui. O resto vai avançando aqui. Vamos vir aqui. Deixa os outros ali vigiando e vão vir pra cá. É a melhor coisa que a gente pode fazer. Já estão atirando ali os carinhos. Deixa esses caras aqui e vão pra cima. Ninguém morreu, aparentemente. Vamos lá. Minha intervenção é necessária. Porrada, raio. Atordoei todo mundo. Caramba. Pronto, bufa geral aqui. Caramba, olha a velocidade. Caramba, fica todo mundo forte pra cacete com esse buff aqui. Muito massa. O buff da Sigrun talvez o melhor buff. O maluco do estandarte não tá mais com a gente pra curar o item. Mas parece que o buff dos dois em conjunto é muito bom, porque o dela dá dano e o dele não deixa morrer. We are the hammer. By Sigmar's command. Ready for orders. Vamos vir pra cá. Victory or death. It is time to pra move. Cá pra frente. Orders coming. Vanguard Raptors, move to new position. Ó, os caras aqui. Atira lá, maluco. Our control of the arcane energy is defesas estáticas. Dá pra construir coisas nos conduítes.
Isso eu aprendi no multiplayer. Vamos fazer esse sifão aqui justamente para poder pegar o recurso de magia, que é esse aqui, o recurso das habilidades. Aqui vai ajudar pra caramba. Só não sei se eu preciso ficar aqui do lado. This is not the right place. Acho que eu posso sair. I have located some of our missing Vanguard hunters. Ah, lá uma jaula. Azir's power is a gift. Lord, these Vanguard hunters will make short work of these orcs. O cara tá vivo. Eu jurei que esse cara tinha virado comida Lord, de orc. A path runs yonder, just past the boulder with the Realmstone seam. The orcs must have hauled it there. A Realmstone seam? By harnessing its power, I think I might have a spell that can destroy it. Perhaps we might surprise the orcs. Okay. Okay. Podemos vir pra cá já? E cair na porrada? Acho que já dá. What is thy will? We shall outmaneuver the enemy. Ó, os caras estão tudo aqui na frente. Melhoria de unidade. Interessante. Pera aí. Eu vou pegar... Olha só. Aumenta a defesa. Eu vou pegar... Fogo rápido. Vamos pegar esse aqui que é de dano. E vamos pegar esse de defesa que é pro outro boneco. Ó, os caras estão atirando na gente. Nossa senhora. Recua. Se esses caras tiverem visão, aqueles caras atiram na gente. Vai ser assim. Vamos lá. Lodge aqui. Lightning of Azir. My power is needed. E vamos matar ali. We are liberated. The bone breakers of Sigma. Mata tudo aqui. We bring the gods of the faithful. Swift attacks win battles. Caramba, cara. Que surra que eu tomei, cara. Our research has been rewarded with progress. Keep up the pace. Essas balistas são extremamente perigosas, cara. Eu vou encontrar mais delas por aqui? Eyes open, weapons ready. You lot stay here and distract the geeks while I set up a bigger surprise for the Globos. Ok, parece que os orcs estão planejando emboscadas aqui. Ah, eu tenho fogo rápido. Vamos testar a habilidade de fogo rápido aqui. Oh, explosão no chão. Olha isso. Tinha uma bomba no chão aqui. None can resist me now. Caramba, agora eu vou ter que ficar de olho no chão. Vamos fazer o seguinte, esse cara aqui já volta pra cá. Liberators awaiting orders. Esses aqui vêm pra cá pra eu poder avançar. Já vai lá se curar, meu irmão. Our foes reveal themselves. I sense the weaving of our plans. Tread carefully. Ufa, todo mundo aqui. My astral compass, my guide, is thwarted. Treachery. We are under attack. We must hold strong. Sigmar's Vanguard Raptors are ready. Eu pretendo não avançar muito aqui. Eu pretendo ficar aqui na frente. Se eu não avançar muito aqui é melhor. Defende bonito aqui e pronto, acabou. Aê! Já tem um cara ferido aqui. Olha isso, cara. Já tem um cara ferido aqui. Um cara com a metade da vida volta. Já vai embora. Caramba. Vamos ver aqui em melhorias. Eu preciso de... Aumenta a defesa ou... Ganha velocidade. Esse aqui é para os malucos que são batedores, né? Caminhos ocultos. Vamos pegar esse aqui. Que eu quero usar o caminhos ocultos. Eu vou usar a bússola astral. O que, que tem aqui? O que tem nessa região aqui? Ah, não tem nada. Quer dizer,
Liberators ready. Eu não achei nada, né? Our crossbows are ready. Chop them down! Mata tudo aqui. Nossa, tá vindo um montão de orc aqui, cara. Eu liberei caminhos ocultos. Daqui a pouco eu vou usar. Caramba, olha aquilo. Dano em área. Essa habilidade de fogo rápido é bem OP. É desses malucos do crossbow aqui. Caramba, vai ficar vindo inimigo infinito aqui, galera. Vou stunar aqui. Acordou geral. Vamos vir pra cá. Eu tô com 9/8. Eu peguei alguma unidade aí que extrapolou meu limite, mas como é coisa da história, não contou como população. Ok. Caminhos ocultos. Vamos usar caminhos ocultos aqui. Vamos ficar invisível aqui, vamos ver o que tem aqui. We shall be victorious. Azir's power is a gift. Olha só o que temos aqui. Opa, volta. Caramba! Trigamos uma armadilha ali fodida, hein? Sigmar's people need us. Hunters at the ready. A gente trigou a armadilha sem querer. Let the hunt continue. Eles estão atirando, não é possível. Ah, tá de sacanagem. Eles apareceram, cara. Porradaria tá comendo ali, vamos pra cá. Taca raios aqui nessa direção aqui. Chain Lightning. Ponto de agrupamento. Esses pontos de agrupamento são lugares que eu quero que as unidades fiquem quando elas tiverem que nascer, né? Ponto de encontro, vamos colocar bem aqui, ó. É pra cá que eu quero que elas venham. Vamos voltar pra base com esses caras aqui. Pra eles se curarem, né? Ah lá, salvamos os caras aqui. Vamos subir aqui. Inimigos aqui do lado. Pegaram logo os nossos arqueiros aqui, né? Azir's power is a gift. Caramba, olha o bug visual. This is not the right place. Carai, tinha um ácido aqui. Ok, ninguém morreu. Azir's power is a gift. A velocidade que os espadinhas morrem, né? A velocidade que inimigos que têm espada morrem é muito grande. Só quem demora a morrer são os malucos de lança mesmo, de escudo mesmo. Todo o resto morre rapidinho, rapidinho. Eita. Caramba, não para de vir inimigo, não? Vai vir inimigo pra sempre aqui. Vanguard Raptors, relocate. Ready? We can see the enemy. What do you want us to do? Aqueles caras já se curaram. Olha aqui. Are the skills of a wizard what you require? Os inimigos aqui infinitos. We're on. Sigmar shall protect us.
Boa, Bufei com a Sigro. Ótimo. Sabu, ó o bug visual. Esse bug é da capa do maluco, cara. Toda vez que ele vira de costa de um jeito estranho, dá essa zoada no visual aí. Caramba, tem uns caras destruindo tudo aqui. We are the Stalking Blade. Os caras estão destruindo nosso conduíte ali. Liberators awaiting your command. Nosso conduíte saindo pro caralho ali. Unleash rapid fire. Os caras quebraram aqui, olha isso! Filho de uma égua, mano. Vanguard Raptor Hurricane. Ah, tá de sacanagem comigo. I have found another squad of Vanguard Hunters held by the Oryx. Vamos capturar aqui, depois eu vou capturar o outro conduíte. Aí a gente vai recapturar o que foi destruído ali. Lord, these Vanguard Hunters will make short work of these Oryx. Cara, que sacanagem. Vamos vir aqui. Agora é o seguinte. Tem uns caras que a gente... Estão atacando a base, velho. Beleza, a base tá matando eles. Menos mal. Vem pra cá com esses caras aqui. Acho que esses caras a gente consegue ganhar. Escudo de Sigma. Usa. Ou já tá ativo? Acho que já tá ativo. As enemies rush to their doom. Yes, I will. Azir's power is a gift. Vai pra onde, maluco? Toma! Caraca, que demora pra matar? Olha lá a capa do maluco bugada. É um bug visual mesmo. É uma unidade só que tem esse bug. As outras unidades não tem esse bug, pelo menos até agora eu não vi. Vamos vir aqui. Vamos capturar esse conduíte aqui. Your hunters stand ready. Realmstone power is turned to our purpose. Remove a neva, não. Eu preciso gerar recursos. Sigmar's enemies attack me. Our foes will fear me. Eu preciso gerar recursos aqui. É a única maneira desse lugar aqui valer a pena. Eu preciso capturar aqui primeiro. No que eu capturar aqui primeiro, eu vazo daqui com algumas unidades pra encher a vida delas. Tipo, esse cara aqui tem que ir. A Sigrun tem que encher a vida. O resto fica aqui. Deixa eu usar os caminhos ocultos aqui com esse cara aqui. Vamos ver se tem alguma coisa pra gente olhar aqui. Vamos invisível aqui. Olha só, tem uns carinhas aqui. Tem uns inimigos aqui, ó. Os caras estão vindo até aqui. Stick to cover. Incoming orders, Vanguard Raptors. Our mission must succeed. Chain Lightning. Não, maluco, vocês engajaram sem eu mandar. Eles engajaram o combate sem eu mandar. Agora já era. Sigmar's hunters are ready. Vamos fazer aqui esse negócio aqui. Os caras entraram em combate sem eu dar ordem. Só porque eles estavam perto do inimigo, eles entraram em combate. Pronto, morreu geral aqui. Morreu geral aqui. We will know victory. A Sigrun já tá quase curada. Já dá pra pegar mais melhoria? Já pegamos todas as melhorias decentes. What's the order? We follow Sigmar's will. Yes. Cura. Withdraw. Cura. Cura. Pay attention. Cura. Cura. This is why we are here. Enquanto esses aqui estão indo se curar. Our hammers are ready. Redeploying esses aqui estão. Esses aqui vêm pra cá. Liberators awaiting orders. Assuming eu preciso position. Desses caras tudo topado com a vida cheia pra não morrer. Vamos lá. Esses aqui estão se curando também. We can see the enemy. Olha isso, cara. Só tem dois carinhas aqui. It is time to move. Jay Lightning. Ufa. Pronto.
atordoa, taca raio ali. Melee does not strike. Rapaz, o cara dá um dano bom. Boa, mata aqui. Our foes will be destroyed. Pronto, dá pra defender. Perfeito. Ah, tá vindo mais gente, this cara. Is not the right place. É tanque, né? Tá vindo mais escudeiro aqui, né? Azir's power is a gift. We are liberators, the foe breakers of Sigma. Eu não sei por qual lado eu vou aqui. What is your command? Dependendo do lado, eu vou morrer. We're ready. Pronto. Ready to crush the foe. Recua com esse cara aqui. We must not be diverted. Azir's power is a gift. Aê, pronto. Termina de curar o exército da destruição. Não cura mais, não? Acho que já curou o máximo. Vambora. Vamos explorar um pouquinho aqui. Eu quero usar caminhos ocultos. Vamos lá. Eles ficam até mais rapidinho com essa habilidade aqui. Caramba, olha a quantidade de inimigo que tem ali. Sigmar's people need us. Furious retribution. Beleza, Shane Lightning. Vamos vir pra cá ver o que tem aqui. Deixa eles lutando ali. Nossa, tá cheio de inimigo aqui. Não tem o que fazer aqui. Vamos esperar o exército da destruição vir pra cá. Meu amigo, não vou conseguir fazer nada aqui. Não com esses caras aqui. Recua. Olha a falta que não faz o maluco lá. Aquele cara do estandarte faz uma falta absurda, né? Por causa da cura dele. Vamos vir pra cá com esses caras aqui. Aí, chegou geral. Chegou todo mundo aqui. Vamos lá. Stay true to the cause. Agora sim, tá todo mundo junto. Pronto. Agora não morre mais ninguém. Vamos vir pra cá. We're Sigmar's vanguard. Vanguard Raptors, ready for orders. Fica todo mundo aqui. Opa, caminhos ocultos. Aí, vem pra cá. Eu quero passar por aqui, jogo. E deixa eu passar sem ser visto. Vamos tentar pelo outro canto aqui, enquanto os caras estão lutando aqui. Caramba, tá vindo um monte de gente. Dá tiro aqui. Pronto. Mata tudo. Caminhos ocultos. I'm invisible. Amém. Ah, tem um cara aqui, ó. Tem um cara cabalista aqui. Vamos fazer o seguinte, então. Vem pra cá, geral. Eu vou matar o cara da balista com esses caras aqui. Vamos lá. Se eu tivesse passado por ali, ele ia me matar. Aí ele não consegue atirar. A gente paralisou o cara da balista, ele não consegue atirar na gente. Caramba, hein? Aí, cadê o maluco que tava aqui? Volta pra cá os dois. Azir's power is a gift. Vamos lá, vamos usar aqui a parada do negócio aqui de revelar. Ah lá, tem mais inimigo. Ó, tem mais uma balista aqui, ó. Caramba, agora que eu tô vendo. Vamos lá, caminhos ocultos. Stay outside. Caminhos ocultos, vamos subir aqui. Não vai parar de spawnar inimigo aqui nesse lugar. É infinito. Defeat is unacceptable. Vamos lá. Hunters at your command.
Eu acho que eu posso matar o maluco da balista ali. Apesar de que, né? Os inimigos ficam spawnando infinitamente. Vamos lá. Não atira na... Os caras atirando ali em cima, velho. Our mission must succeed. Vamos lá. Esses caras aqui. Correm pra cá. Our crossbows are ready. Jane Lightning. O maluco vai virar balista na gente. Atordoa primeiro. We are being attacked. Quase que ele virou na gente. We will overcome all foes. Our hammers are ready. By Sigmar's command. Beleza, destruímos tudo aqui. Esses caras vão vir aqui. Mata logo. Cacete. Conseguimos. Chegamos até o final aqui do lugar. Será que é o final da missão? Será? What is thy command? Eu acho que é o final da missão. Mata logo tudo. Matem meus paladinos. Caramba, não para de spawnar inimigo, cara. Tá de brincadeira comigo aqui. We must not be diverted. The enemy are upon us. Time for me to move. Você tá de brincadeira, jogo. Não para de spawnar orc aqui. Olha isso, cara. Não para de spawnar. É impressionante o negócio desse. Lightning of... Ha! The maggots think they're just gonna march on through! Take all the land back and stab them! Ih, right ferrou! Proper, boys. Vamos ter que lutar com todos os orcs agora. Agora o negócio ficou ficou difícil. You certainly have your hands full, Sigrun. I did not expect you back so soon. I heard the orc war cries and brought what troops I could muster. Thank Azir that you did. Our okay, Vanguard, o cara vai vir. Make short work of these orcs. The enemy is too close. We risk losing power. Mata tudo aqui. É o seguinte. Já faz aqui o negócio de melhoria. We are Sigmar's chosen. Vão vir por esse lado aqui. Porque como tem inimigos infinitos aqui. We must hold strong. Are the skills of a wizard? Como tem spawn infinito. Ah! Apareceu um aço de grande no meio aqui, ferrou com a gente. Vamos mandar esse cara aqui emplacar esse cara pra baixo pra se curar. E vamos ir com a Sigrun e os caras aqui pra dar porrada. Ah, o maluco do estandarte aqui. Vem pra cá, maluco do estandarte. Ele fica aqui. Nós vamos ter que passar por aqui. Pra chegar até o inimigo e no meio do caminho a gente vai brigar. Great power flows through. It is time to move. Orders. Vamos lá, vamos atacar aqui. We follow Sigmar's will. This is not the right place. I see the enemy. Porrada! Power is a retribution. Wrath of Azir. Sigmar's Aegis. Usa tudo aqui. Fogo rápido aqui também. Stuna! Ah, morreu! Mind these stone gates got more tin pots than we fought! They're gonna come out of this one sometime! Well, damn dead! Ah lá, chegou o maluco no stand. We should not linger here. They may regain the result. Pode, trouxa! Covarde! Aê, vitória, mano! Conseguimos!
Eu achei o desafio bem ok pro veterano. Capítulo 2, Vitória. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. A gente se vê no próximo episódio de Age of Sigmar. Eu preciso que vocês comentem. Vocês querem que eu traga mais episódios? Mais capítulos por episódio? Ou querem que eu traga um capítulo só? No caso, esse segundo capítulo durou 30 minutos. O primeiro durou 20. Eu acho que é um bom tempo, né? É bom que a gente divide por história, né? Ao invés de... jogatina. Senão eu vou jogar pra caramba. Fui!